E aí galera, beleza? Bem-vindo de volta ao canal Nave, muito bem, gente. Antes de começarmos com os sumos, dois avisos. O primeiro, vamos ter uma bancada live stream no final de março, e aí deve ter anúncio de alguma coisa grandiosa que deve estar vindo por aí. Possivelmente, acredito que seja personagem da novel, já que já tem algum tempo que a Kleb já falou que personagens da novel seriam anunciados. Muito bem. Aqui vai estar mais uma nenhuma dessas convenções aí de anime que tem no Japão. O nome agora dessa específica eu não tô lembrado agora. E pelo que eu vi lá na imagem lá que eles mostraram, parece que eles estão comemorando 10 anos de existência. Tá lá um 10 lá com estilizado com o logo da Club e tudo. Acredito que eles estejam comemorando 10 anos de existência, então deve ter algo grande. Além dos personagens, devemos ter alguns eventos de diferenciais também. O segundo é que ainda há vagas disponíveis na minha guilda. Ainda tem 3 vagas disponíveis na minha guilda. É só você deixar o seu ID, o nome aí, que eu vou, como eu sempre faço quando eu vou recrutar novos membros, deixar um comentário fixado aí na guia de comentários para vocês escolher colocarem seus nomes aí para a gente fazer mais essa etapa de seleção. 2 membros foram excluídos. Um eu excluí, ele saiu porque não estava jogando Guild Quest. O outro estava inativo há 23 dias. Excluí esses dois e uma vaga ainda tinha que ser reposta. Temos 3 vagas então para ser repostas. Muito bem, gente. Então não vamos mais perder tempo. Vamos aqui para o sumo, que é o que vocês querem ver, que é o que interessa mesmo. Muito bem, tá aí o Double Chance aí com o Zaraki que eu quero, mas que eu não preciso tanto assim. Agora deixa eu ir aqui. E com o Hitsugaya aqui, eu realmente preciso. Muito bem, então vamos fazer aqui o esquema que eu sempre faço, não é? Ah, beleza, se os dois vierem vai ser bom. Temos até esses caráter aqui de White Day também. Acredito que no meio de mês, meio do mês, então, o Summon de White Day vai estar vindo aí, já que no final do mês vamos ter alguma coisa grande vindo por aí. Então, White Day, Summon do meio do mês. Vamos ver como é que esse Summon vai se suceder aqui. Que muito provavelmente eu não deva fazer no White Day. E muitas pessoas também não vão fazer de White Day, já que Banca Live Stream tá vindo aí pro final de março. Vamos ver o que que ela vai aprontar para esses novos personagens de White Day aí. Que pra mim não seria nada mal fazer, porque ano passado não consegui nenhum personagem White Day, então até que não seria tão ruim pra mim fazer, já que eu tenho certeza que eles vão colocar as traps do ano passado nesse ano aqui. Tá beleza, tá beleza. Agora fazer um desse aqui. É um 4 estrelas, tá. Muito bem, agora esse aqui, vamos começar com o sumo em si. Muito bem, 2 4 estrelas, tá beleza. Podemos começar então com o sumo. Tá, muito bem, vamos fazer single primeiro, né? Já que eu sempre falo para vocês que nunca aparece nada em single pra mim, mas eu mesmo não faço single, não é? Então vai aparecer mesmo se eu não faço, não é? Então vamos tentar aqui fazer single primeiro para depois ir pros multis. É como eu tô fazendo atualmente agora. Tá, já veio um 3 aqui, ó. Mas single é assim mesmo, você não espera muita coisa. Tá beleza, vamos um single de novo.
Não faço ideia de quanto eu pretendo gastar esse negócio aqui, não faço ideia mesmo. Outro 3, tá? Vamos seguindo aqui, tá? Vamos de novo. Outro 3, só vem 3 esse negócio aqui, só vem 3. Nem sei quanto single eu já fiz. Ah, vamos de novo. Outro 3, só tá vindo 3 em single, hein? Só tá vindo 3. Só 3. Nem um 4 aqui pra dar uma melhorada no negócio, hein? Só 3. Aí, só 3. Só tá vindo 3. Vem mais nada nesse single. Só 3. Nem 4 tá vindo pra mim. Pra vocês verem que single pra mim é uma coisa horrorosa. É uma coisa horrorosa mesmo. Só 3 tá vindo aqui. Aí. Só 3, só 3. Que me parece que esse sumo aqui vai ser ruim pra mim. Se não apareceu nenhum 4 no single, é porque esse negócio vai ser ruim pra mim. Vai ser ruim pra mim esse negócio aqui. Com certeza vai ser. Não vai aparecer nenhum 4 estrelas no single. É porque, quando eu chegar no. Falei, só 3. Esquece single. Só tá vindo 3 esse negócio aqui. Só 3. Ai. Acho que foi um desperdício de obra ter feito esse negócio aqui. Você vê que 5 pra mim não funciona. Ah, vamos logo pro multi então, que é o que aparece pra mim. Nem multi tá aparecendo. Hoje o negócio tá triste. Hoje o negócio tá triste. Tá triste hoje, hein? No single só veio 3, agora no multi veio 4. Eita, o negócio tá triste hoje, hein? Tá triste. Acho que agora veio um 5, finalmente veio um 5 agora. Muito bem, quem é que é? Acho que é o Zaraki, hein? Ah, moleque, é isso aí, logo de cara, hein? Veio o Zaraki pra mim. Maravilha, maravilha. Já posso mudar meu time PVP então, testá-lo no PVP pra ver se ele tá com essa corda toda mesmo. Ô, maravilha, veio um, hein? Ai, já tá valendo, já tá valendo. Esse Summon já tá valendo. Eu vou tentar um pouco mais, porque eu preciso realmente do Hitsugaya, porque ele tem aquele killer que eu tô precisando. Ele é excelente, muito bom, Hitsugaya, muito bom mesmo. Então acho que eu vou tentar um pouco mais aí. E veio outro Zaraki! Ai, veio um dupe agora também. Ai, sempre assim, Zaraki sempre aparece pra mim, cara. É incrível isso. Eu não tenho problema em pegar Zaraki, não tenho problema. A única versão de Zaraki que eu não tenho é a do White Day. É a única versão de Zaraki que eu não tenho. De resto, eu tenho tudo. Tenho todos os Zarakis. Os antigões, o Broken Speed eu tenho. Tenho tudo. Tudo. Agora esse do Bankai também eu tenho, do mangá. Agora tenho esse também. Pra mim, Zaraki não é problema. Muito bem. Então eu vou testar ele aí no PVP quando ele ficar no nível 200. Já tenho. Dá um chute, cara. Viu isso? Ó. E é uma espada. Outra espada. Agora deu um chute. Pra terminar com um golpe assim de cima pra baixo. Muito maneiro, muito bem, gente. Então já vou desequipar os chapes que tem no meu Ishida para colocar nele. Preciso pegar só uma Soul Reaper para colocar nele. E acho que vou fazer o teste sem link slot. Vou pegar uns links DT aí que eu tô sobrando aí para colocar nele depois. Mas muito bem, veio o Zaraki. Maravilha! Ah, 4 de novo. Ei, negócio aqui tá começando a ficar perigoso, hein? Acho que eu vou ter que me contentar com o Zaraki então, hein? Acho que vai ser isso aí, hein? Vou ter que me contentar com ele, hein? Pelo que eu tô vendo aqui, acho que vai ser essa regra, hein? Só apareceu uma vez, pelo menos no Viltrap.
Pelo menos não veio trap. Aí. Esse aqui tá ruim pra mim, hein? Esse. Pra parecer 5 estrelas, claro, porque o resultado do primeiro não foi ruim, não. Acho que vou tentar só mais essa vez e acabou. Acabou mesmo. Acho que ter pego o Zaque já foi um lucro muito além do que eu já poderia imaginar. Chega. Não vou conseguir mais nada nesse negócio, não. Não vou conseguir mais nada. Já chega. Vou ter que me contar com o Zaque mesmo, que não é pouca coisa. Então, tá beleza. Então, o jogo não quis me dar o Hitsugai que eu precisava. Então, vai ficar o Zaque mesmo. Pelo menos o jogo não me trollou mandando uma trap pra mim. Pelo menos isso. Ai, que se fosse uma trap, eu acho que eu ia ter um ataque aqui agora. Mas muito bem, gente, esse aí foi meu resultado aí. Foi um pouco difícil de conseguir, muito 4 estrelas desse sumo aqui. Vocês veem que a minha sorte deu uma minguada nesse sumo aqui, pra vir só uma vez aí e 2 araques. Tá, mas é um personagem excelente que provavelmente vai ficar no lugar desse Gen Yusai aí. Eu ainda vou terminar o Link Exótico do Gen Yusai ainda, já que eu comecei vou terminar, não é? Mas provavelmente eu não devo mais usar ele no PVP não. Vou testar e usar pra ver se ele tá com essa corda toda aí mesmo. Muito bem, gente. Até breve.